Galinha. Essas aves têm um bico pequeno, uma coroa carnuda, pernas escamosas e asas curtas e largas. O frango é de extrema importância para o ser humano. É o animal doméstico mais amplamente distribuído e abundante no planeta e também uma das fontes de proteína mais baratas. Gato. O gato, Felis catus, é um mamífero carnívoro e quadrúpede pertencente à família Felidae e à ordem dos carnívoros. É um animal de estimação valorizado para a caça de ratos e camundongos. Este animal possui garras retráteis, orelhas aguçadas e olfato, visão noturna extraordinária e um corpo flexível, musculoso e compacto. Cachorro. O cão é um mamífero com dentes afiados, excelente olfato e boa audição. Além dessas características comuns, os cães vêm em todos os tamanhos, formas e cores. Os cães de tamanho, aparência e comportamento semelhantes pertencem a um grupo conhecido como raça. Existem mais de 400 raças de cães.
Pato, duck. O pato tem pescoço comprido e bico que pode ser amarelo, laranja ou até preto. Frequentemente, nódulos, verrugas avermelhadas aparecem no bico. Eles têm membranas de natação nos pés para facilitar a natação. Os patos podem atingir até 85 centímetros de comprimento. Papagaio. O papagaio tem aproximadamente 37 centímetros de comprimento e pesa 400 gramas, mas isso varia de acordo com a espécie. O corpo é forte, o pescoço é curto e os pés têm 4 dedos, 2 na frente e 2 atrás. Este arranjo é perfeito para equilibrar o peso corporal nos poleiros. Qual o animal que você mais gostou? Se inscreve em nosso canal para receber mais vídeos como esse. Espero que tenha gostado desse vídeo. Um grande abraço, até mais!